Bom dia, sétimo ano, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a correção de duas páginas da apostila, página 36 e 37. Vai ser bem rapidinho. Então, pegue a apostila aí para a gente poder começar. Na página 36, tá falando a número 1, que para a gente poder saber se uma pessoa está com febre, a gente costuma colocar a palma da mão na testa dessa pessoa, né? Esse é um método confiável? Não. Por que que não é um método confiável? Porque a gente acaba tendo por base a sensação térmica da pessoa que está medindo a temperatura. Ou seja, se eu quero medir a temperatura de alguém, estou tendo por base a minha sensação térmica. Então, isso não é o certo a se fazer. O certo mesmo é pegar um termômetro e fazer essa medição. Aqui na número 2, nós temos uma notícia que fala que com o frio e vento, sensação térmica chega a menos 17 graus em cidade de Santa Catarina. Então, com base, né, nessa reportagem, a gente vai responder essa questão, que fala que temperaturas e sensação térmicas abaixo de 10 graus podem causar muitos incômodos. Apesar de o Brasil ser considerado país quente, não é incomum ocorrer essas temperaturas e sensações no inverno. Pesquise sobre a menor temperatura e sensação térmica que sua região teve nos últimos anos e relate quais problemas isso pode acarretar. Então, vamos lá. A gente pode fazer tanto de mimoso quanto de muqui, tá, gente? Assim, pode fazer em geral aqui da nossa região. Vai ter vários fatores que vão influenciar nisso. Nem pega muito por base isso aqui, não, tá? Porque, né, nossa região é totalmente diferente. As temperaturas baixas, elas podem acontecer em qualquer município, em qualquer região, né? A gente aqui, a média mais ou menos de que chegou foi coisa de, não foi muito baixa, não foi, né, extremamente baixa. Foi 15, tem gente que já fala que já chegou a 13, mas não tem nada registrado, né, para poder acabar sendo como comprovar isso. Mas são as temperaturas que varia sempre entre, vamos colocar aí, de 13 a 18 graus, mais ou menos, foram os mais baixos que teve aqui na nossa região, tá? Então, isso vai depender de local para local, né? De cidade a cidade, as coisas que vocês acharam aí na pesquisa. Então, isso é mais uma questão mesmo de pessoal, né? Porque eu vi alguns de vocês que colocaram lá algumas sensações térmicas, algumas temperaturas. Mas o que que isso pode acarretar? Pode acarretar algum desconforto, tem pessoas que podem morrer por causa desse frio, né? Que não aguentam, principalmente moradores de rua. Então. Lembra que eu falei com vocês que tem locais que onde que já são muito frios, principalmente lá em Santa Catarina, que é super frio. Tem locais, tem abrigos para as pessoas, para os moradores de rua, né? Para poder evitar a morte mesmo desses moradores. Aqui na número 3 está falando, tem uma tabela, né? Sobre velocidade do vento e sensação da temperatura. Está pedindo para a gente poder escrever um parágrafo relacionado a tabela com o texto da questão anterior. Então vamos lá. Então, lá aqui nessa matéria jornalística lá de cima fala que os ventos chegam a 43 km por hora, né? Então a sensação térmica era de menos 17 graus. A temperatura era mais ou menos menos 6,7 graus. Então, comparando com esses valores da tabela que nós temos, as informações são coerentes. Por que são coerentes? Que para uma temperatura real de menos 6 graus Celsius, um vento ele pode chegar a 40 km por hora, né? Com uma sensação térmica de menos 17 graus. Então, mais ou menos um comparativo. O que que nós temos aqui nesse gráfico? Que se a temperatura, vamos supor, tiver a menos 1 e o vento tiver a 10 km por hora, a sensação pode ser a de menos 6. Então, tem essas relações que o vento, né? Quanto mais forte ele tiver, ele pode fazer com que nós possamos sentir essa temperatura mais baixo também. Então, esse texto também é mais pessoal, né? Vocês têm que escrever esse parágrafo aí de acordo, né, com o que vocês entenderam sobre isso aqui. Mas o que a gente tem que não pode deixar de falar, né, para não colocar uma coisa errada no texto, é que isso não pode acontecer. Realmente pode. Então, o vento ele vai influenciar essa sensação térmica que nós temos. Diferencie temperatura, calor e sensação térmica. Então, vamos lá. Temperatura é a medida do grau médio da agitação das moléculas. Então, é a medida com que as moléculas estão agitadas. Calor, transferência de energia entre corpos
quando tem diferença de temperatura, tá? Quando vai ter diferença de temperatura. Quando um tá com a temperatura maior do que o outro. Sensação térmica é a percepção da temperatura pelos nossos sentidos, né? Um exemplo, tô pedindo um exemplo de situação cotidiana. Quando a gente sai do banho quente, que a gente sente essa diferença de temperatura, né? A temperatura de fora, ela acaba parecendo menor do que de dentro do chuveiro, porque tá quentinho, né? Então, a gente acaba perdendo energia em forma de calor rapidamente pro ambiente, porque a gente vai estar mais quente que ele. A gente percebe, tem essa sensação térmica de diferença de temperatura, né? Então, a gente tem até a sensação de frio. A gente sai do chuveiro muito quente. Quando a gente sai do chuveiro, a gente já tem aquela sensação de frio logo por causa dessa diferença de temperatura e o nosso corpo começa a perder já esse calor para o ambiente. O que é equilíbrio térmico? Então, equilíbrio térmico é quando não acontece mais a troca de calor. Quando eu tenho dois corpos, um tá com a temperatura maior que o outro, então começa a transferir essa temperatura. Quando chegou na mesma temperatura, quando os dois estão iguais, acontece o equilíbrio térmico. Então, ou seja, é a situação que não ocorre mais troca de calor, porque os corpos estão com a mesma temperatura. Por que os seres humanos precisam manter seus corpos com uma temperatura em torno de 36 e 37 graus? E como mantemos nossa temperatura nessa faixa? Então, a temperatura normal do nosso corpo é de 36 a 37,2, 37,3 mais ou menos, né? A gente precisa controlar isso por causa das nossas reações químicas, por causa da manutenção do nosso corpo, né? Para poder fazer a manutenção das proteínas, as enzimas. É a temperatura que o nosso corpo funciona normal, funciona de boa, entendeu? Então, grande parte dos alimentos que nós consumimos dá pra gente uma grande quantidade de energia, né? Então, essa energia, ela que é o que faz a nossa máquina, né, o nosso corpo funcionar e para deixar essa temperatura mais ou menos nesses 36, 37 graus, né? Então, a gente tem mecanismos que fazem essa regulagem, como o suor, no dia que tá muito quente, pra gente não esquentar a nossa temperatura, não elevar muito e acabar com todas as proteínas do nosso corpo, a gente começa a suar para poder eliminar, né, esse calor. E quando tá muito frio, a gente começa a tremer para poder fazer o nosso corpo se agitar e aumentar a temperatura dele. Esse pesquisa sobre os tipos de termômetros clínicos, eu acho que eu até falei para vocês não para fazer, não lembro. Que não precisava montar o cartaz, lembra disso? Então a gente tem vários termômetros, até anotei uns aqui para poder falar com vocês. Então, nós temos o termômetro de mercúrio, que é o usado normalmente, né, pela gente em casa e tudo mais. Ele forma pela dilatação, esse líquido começa a esquentar e vai subir. Nós temos o termômetro de álcool, que ele é utilizado em. Ele substitui o termômetro de mercúrio, né? Porque o mercúrio é uma substância tóxica, então tá vindo de álcool para poder tentar substituir. Ele também vai funcionar pela dilatação do líquido, ou seja, vai esquentar e vai subir a coluna, né? Tem o termômetro de cristal líquido, que é feito por pequenas faixas de plástico transparente, que tem cristais líquidos em formato retangular e que mudam de cor de acordo com a temperatura. Esse é muito legal. E tem o termômetro digital também, né? Que ele também é usado muito, principalmente em crianças, agora tá usando aquele de colocar assim na testa, né? E é uma forma mais fácil. Ele é mais fácil de ser usado. Então, nossa aula de hoje termina por aqui. Qualquer dúvida, vocês me mandam mensagem, tá bom? Beijos, até mais!